Diretor Nasional de Gestão e Orçamento no Finanças e o Ministério da Saúde reconhece que o Ministério da Saúde leu no orçamento a terceiro dívidas e hospital tolo no governo Timor-Leste ao acordo com o décimo paciente e arreglaram no tratamento. 6 e tal milhões agora retornam. Em vez de ver como é que foram abril, basicamente, será o belo pagamento, colega se recapa ela e aproveita o no governo constitucional, te espera que até que tenha o barco, te bela halo colaboração, te halo plano o Ministério de Finanças e está o orçamento ratificativo. Agora, aí tem que ser menos, nem que eu vou ter, né? Quando a transferência do paciente, mas que está usando lá, né? Também. Orçamento 6 e tal milhões, nem bem, mas prevê batina ainda, né? E está sendo o pagamento de vidas batina anterior, né? Fulano, tudo, e cus, outubro, novembro, dezembro, tinha 2022, né? Então, o san, quase metade de cheio de la dívida, então ita direito o san metade de para tu responder ba ano fiscal de nem. Tintina ita hasor hela de laos point tina de tintina ita hasor. Normalmente ita halon calculação por ano ne ita juga ta por volta de 12 milhões. 12 até 15 milhões ba paciente. Agora se ita ta alocação 6 milhões de significa né ita cara la coita tenga ita tenga soro orçamento menos. Normalmente ita precisa 12 milhões, se ita tang de alocação 6, significa ita precisa tan até 5 ou 6 milhões sa sene para to completa tina de nene. Miguel Atutang, kada tinang Ministério Saudi halo pagamento bo Hospital Mount Elizabeth Singapura, Hospital Ahil Medical Center Malaysia, Hospital Sanla Bali, no Hospital Siloam Jakarta Indonesia, Tokon Sanulurisin Rualiu. Laura Xavier, Tomás Soares, GMN.